Pessoal, pode ter barulho de chuva de noite, pode ter barulho de música que a gente gosta e tal, mas barulho igual esse aqui não existe não. Se liga, se liga. Olha o tamanho da barriga. Maior que a minha. O outro já saiu. Também um barrigão. Nossa, que barrigão, que barrigão. Que barrigão. É, miau. Você é um cachorro, você é um gato, não, rapaz. Do pai. Tá aí. Não tem barulho melhor que esse, né?